Saúde! Eu sou o Dr. Lincoln Zucati, idealizador do programa A Cura da Enxaqueca. E neste vídeo quero te explicar o que é bruxismo e fazer você ter consciência sobre esse assunto. Bruxismo não tem nada a ver com bruxaria. A palavra bruxismo tem origem do grego, do termo brica, e que significa ponto de fratura dos materiais. Daí foi para o espanhol como briquismo, depois traduzido para o português como bruxismo. Portanto, bruxismo significa trincar ou fraturar os dentes. É o hábito adquirido de forma inconsciente pelas pessoas de apertar ou ranger os dentes, denunciando o estado de tensão que a pessoa vive ou viveu. Pode fazer os dentes ficarem doloridos ou soltos, e partes dos dentes são literalmente desgastados, desencadeando vários tipos de problemas de saúde. E por que eu estou explicando isso? É importante que você tenha essa consciência. Muitas pessoas podem nem mesmo perceber que estão fazendo isso, nem imaginam as consequências que vem trazendo para as suas vidas. Nos futuros vídeos, vou te mostrar que o bruxismo está interligado com a enxaqueca, como você pode prevenir e eliminar este mal e suas consequências sem o uso de medicamentos, aparelhos ou placa de mordida. É importante também saber que nem todo mundo que tem bruxismo tem dores de cabeça, mas pode estar desenvolvendo outras doenças com esse hábito. Então, até o próximo vídeo. E continue me acompanhando, pois enxaqueca tem cura.